Dê um joinha, dê um like e se inscreva no canal para poder trazer mais preces e orações para vocês, ok? Ative o sininho para receber as notificações. Vamos começar a oração. Senhor Caboclo Folha Verde, vós pertencendo às matas, o Senhor é guerreiro de meu pai Oxóssi, sempre vence as demandas e sempre vence as feitiçarias. Eu nesse momento venho te pedir, diga seu nome completo. Eu estou diante da sua imagem, venho a vós pedindo vossa força e pedindo sua proteção para que nenhum mal venha me atingir. E te peço sempre que meus caminhos sejam sempre abertos e protegidos pela sua intercessão e por sua luz. Sempre desviai de mim os olhos maus daqueles que têm ódio de mim, que meus inimigos não vejam e nem tenha força para fazer qualquer maldade. Me livra dos meus inimigos, encarnados ou desencarnados. Eu estou agora muito confiante em vossa proteção. Nesse momento, eu vós agradeço ao Senhor Caboclo Folha Verde. Salve o Senhor Caboclo Folha Verde. O que, Caboclo? O que, Caboclo? O que, Caboclo? Que assim seja. Amém.